Pessoal, inscrito no meu canal aí, ó, esse é um acordeão Toda Skin Super 5, acordeão feito no Rio Grande do Sul, né, Bento Gonçalves, famoso acordeão Toda Skin cor de vinho, tá, um acordeão lindo, maravilhoso, tá, 80 baixo, e essa sanfona aqui, ela é oitavada, tá, então ela é diferente, geralmente as Toda Skin não era oitavada, né, e esse modelo aqui é oitavado, tá, eu acho que alguém que é dono mandou oitavar, né. Tá bem boa a sanfona, pessoal, ó. Tem todos esses registros aí, o piccolo, né? Estão passando o nome do registro para vocês, o órgão. Aí o bassom. Natural, que é o master, seria o harmônio, né? Violino. E o piccolo. Funcionando aqui o abafador dela, né, ó. O abre e fecha. Quiser tocar com ele fechado, né? De pressão de fole, baixo, os baixos dela funcionando, funcionando bem, né? Fole bonito, tá? Sem vazamento. Tá aí o instrumento. Bem bonita a sanfona, cor de vinho, né? Cor bordô. Toda Skin Super 5, alça boa, tanto no ombro como nos baixos, tá? Instrumento pra você aí, ó. Procura um instrumento bonitinho, ó, como é que tá bonito atrás, ó. Tá? Instrumento antigo, hein? Instrumento desse aqui é década de 60 e alguma coisa, pra cima de 65, tá? Olha aí como é que ela tá bonita, ó. Tá vendo? Você procura um instrumento bem conservado, tá? Tá aqui a sanfona, ó. Só top acordeões. Acordeão Toda Skin Super 5, tá? Tecladinho amarelinho. Tudo funcionandinho, só pegar e enviar, tá? Envio por conta do comprador, tá? A gente trabalha com Pix, cartão de crédito tem um juro, né? Ele cobra um juro. Pagamento à vista via transferência bancária. OK? Meu telefone 45 9923
3328. Telefone, TIM e WhatsApp. Bem mais fácil você entrar pelo WhatsApp. Às vezes você quiser ligar pelo WhatsApp ou quiser mandar uma mensagem, a gente sempre tá olhando o WhatsApp, tá? Aquele abraço. Fiquem com Deus aí. Curta o nosso canal, se inscreva se você não é inscrito. Ative as notificações, ative o sininho. Dá um joinha para nós ali, porque é muito importante para a gente aparecer para mais pessoas no Brasil, tá? Você vai estar ajudando o canal também. Aquele abraço, tá? Tchau!